Olá, o autor Agnaldo Silva deu um cala-boca, mandou aquele cala-boca educado para os artistas, para os atores, atrizes, cantores. Ele tweetou, demorou, mas tweetou. Ele disse o seguinte, entre aspas, nós, artistas, precisamos tomar um chá de modéstia. Podemos até ser bons no que fazemos, mas não temos o poder nem o direito de fazer a cabeça das pessoas. O povo sabe o que quer e, às vezes, o que ele quer é diferente do que nós queremos. Nossa vã vaidade queremos impor a ele. Fecha aspas. Basicamente, Agnaldo Silva disse tudo. Muitos dos artistas querem coisas de esquerda. É claro que, notoriamente, a população brasileira percebe que grande parte dos artistas quer coisas ligadas ao PT. Agnaldo Silva só tenta dizer que artista tem que fazer, tem que cantar, tem que interpretar, mas não tem mais poder, não tem mais força. Apesar de eu discordar o seguinte, artista também pode ir às redes sociais, dizer quem vota, fazer aquela sua campanha, só não pode exigir que os fãs também queiram isso. E também cabe a quem é fã saber distinguir o artista, aquele que canta a sua boa música, aquele artista que sabe interpretar bem as suas ideias filosóficas, ao que ele faz nos palcos, ao que ele faz na telinha. Muita gente tem sofrido com isso, tanto os fãs quanto os artistas. Várias pessoas atacaram Marília Mendonça, Anitta, mesmo gostando delas como cantora. Várias pessoas atacaram vários artistas, como Caetano Veloso, como Chico Buarque, mesmo achando que eles têm talento. Para quem não sabe quem é Agnaldo Silva, ele é o autor das novelas Império, Fina Estampa, Senhora do Destino, Duas Caras, Tieta, Vale Tudo, Rock Santeiro, A Indomada, Pedra Sobre Pedra. O cara sabe o que fala. Mandou calar a boca direitinho. Mas você discorda? Artista tem que falar, artista pode exigir que o fã também vote no seu candidato, artista tem que ir às redes sociais e tem que lutar por seus ideais. Qual a sua opinião? Deixa seu recado aqui, blog social, curte, compartilha, comenta. Tchau, tchau.